Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. It's white outside, and the night is cold. Everyone's lighting candles in their homes. Yes, it's Christmas. It's a magic time. You can feel it in the air that every child got their hearts filled up with joy. Yes, it's Christmas. All around, all snow is falling down. All the colored lights lighting up this town. And as I walk outside, hear the Christmas choir sing, Merry Christmas to you. This time of year is a time to cheer. Let our loved ones, our family and friends have a Christmas with so much love and with joy and laughter. Let us make memories that stay forever. It's Christmas today. All snow is falling down. All the colored lights lighting up this town. And as I walk outside, hear the Christmas choir sing, Merry Christmas to you. Pessoal, boa tarde, a começar mais um vloguinho para vocês, desta vez vlogmas, não vlogmas de todos os dias, porque não vou conseguir fazer, infelizmente, devido ao meu trabalho. Ainda há pessoas a perguntar-me se eu tenho uma vida profissional para além do YouTube, e sim, eu sou a recepcionista de um hospital privado, trabalho por turnos, e por isso eu não vou conseguir fazer vlogmas, mas... vlogmas diários, mas sim vlogmas de pelo menos 3 vezes por semana, como têm sido os meus vídeos. Se puder, faça um videozinho extra e assim pronto, também consigo-vos agradar mais um bocadinho, mas vídeos todos os dias neste momento para mim é impossível devido ao meu horário e a vida familiar e isso tudo, pronto. Mas vou fazer um esforcinho para quando puder trazer um vídeo extra. Não prometo, mas pelo menos os 3 vídeos por semana, sim. Hoje, então, é dia 1 de dezembro. Começámos, então, a época natalícia, não é? Apesar que aqui no nosso canal já começámos há algum tempo a montar as coisas de Natal. Acabei de montar aqui o sofá, de decorar aqui o nosso sofazinho. Acho que ficou muito giro. Adorei esta manta e, sem querer... ela combinou muito bem com aquelas almofadas da Shein que eu mandei vir. E eu decidi desta vez meter assim de uma maneira diferente. Vocês não liguem que eu estou um bocado rouca, tenho andado adoentada. E aqui em casa temos andado um bocadinho assim. O Gabriel um bocadinho correnhinho. Mas como ele ainda está a tomar medicação porque aquele problema que ele teve na boca está muito melhor. Agradeço a toda a gente que lhe desejou as melhoras. Ele está a recuperar muito bem, aquilo já está quase fechado. Ainda houve ali 5 dias a beber líquidos e essas coisas, mas as crianças têm um poder de regeneração muito boa e nele não ficou atrás, portanto ele está a recuperar muito bem.
Está assim um bocado fungoso, constipadinho. Eu é que fiquei pior, que já tenho assim expectoração, essas coisas, mas o Leandro está a ficar agora doente. Sendo isto, era por vir cá os amigos, a Daniela e o André, mas como nós estamos assim meio adoentados, eles já não vêm, até para nós não estarmos a pegar aos meninos nem nada. Mesmo a minha afilhada, que é bastante pequeninha, não convém muito, não é? Nós temos que ter cuidados na mesma, mesmo o Covid não se falara tanto nem nada, mas existem na mesma as gripes, existe Covid, existe várias, como é que é de dizer, vários vírus, não é? E se nós pudermos prevenir um bocadinho, pronto, está para não passar, assim, se fôssemos só nós os adultos, se calhar até convivemos na mesma, mas com as crianças temos de ter um bocadinho mais cuidado. E pronto, olhem, fiz então aqui o meu sofazinho, acho que já está bem bonito. Era uma coisa que eu já queria pôr assim em dia, só que ainda não tinha tido tempo. Estou a fazer isto mesmo no dia 1, vou postar isto no dia 2, porque é sábado. Mas pronto, acho que vocês não se importam. Esta manta, para quem me perguntar, ela é do Leclerc, comprei com 20% de desconto. Foi o Leclerc de Valongo e é de 1,5 m por 1,25 m. Não é assim muito grande, mas serve para nós estarmos aqui no chaise longue. Estão a ver, o meu chaise longue é de 2 pessoas e cobre bem. E dá bem para nós, se quisermos meter por baixo aqui da mantinha cobertinhos, fica bom. É isso, olhem. Posso-vos mostrar uns tecidinhos que eu comprei na loja de tecidos, que são assim natalícios, e é para eu fazer uns paninhos para dar no Natal, assim, de presentes, e vou-vos mostrar. Entretanto, a bateria foi abaixo, mas como eu tenho agora as minhas baterias suplentes que a Susana me deu, foi só trocar. Olhem que chiqueza, está a dar mesmo muito jeito. Obrigada, Susana. Então, eu só comprei 3 panos, quero aproveitar também um bocado de tecido que ainda tenho do ano passado. Então, o que é que eu trouxe? Trouxe este aqui. Vocês já sabem que eu adoro gnomos. Então, eu trouxe este aqui de gnomos. Muito lindinho. Assim. Estão a ver? Acho muito giro. Depois, trouxe este aqui. Que ela tem aqui uns raminhos. Uns azevinhos e assim. E depois o meu preferido, que é este aqui, que tem gnomos e pai natais. Ele é assim, tem assim a flor do Natal. Onde é que está o pai Natal? Esperem lá, tem antes deste lado, que dá para ver melhor. Está ao contrário. Ah, mas tem aqui. Pai Natal, estão a ver? É um tecido muito lindinho, que é para eu fazer aquelas barrinhas dos paninhos. Para oferecer. Pronto, já tenho aqui assim 3 paninhos diferentes. E o que é que eu tenho em mente agora para hoje? Eu já há muito tempo queria fazer um DIY e eu vou experimentar fazê-lo. Espero que ele corra bem. Vou aproveitar bocados de tecido que eu tenho e tenho aqui estes que eu mandei vir da China na altura. Tenho aqui 5, todos natalícios. Assim. E eu quero fazer um pinheirinho de fuxicos, que é da mesma maneira que eu faço. O método é o mesmo que eu faço as abóboras, só que fica assim, só que é de maneira diferente, não tem que meter enchimento nem nada, mas eu vou-vos mostrar. Vamos então fazer um DIY de uns pinheirinhos. Isto vai ser a primeira vez que eu vou fazer, portanto, se não ficar tão bem, o que é que eu vou precisar? Olhem, tem aqui um pauzinho. Pode ser um pau de espetada. Isto até é um pauzinho dos micados. Aqueles micados que sobram mesmo do Mercadona. Então eu tenho aqui um pauzinho. Tenho vários tecidos em que desenhei vários círculos de vários tamanhos. Que é para poder cortar e depois poder fazer os fuxicos. Tenho aqui tesouras e tenho aqui um kit de costura. Porque vou precisar de linha e agulha. Pronto, o que é que eu vou fazer primeiro? Vou cortar todos os círculos dos meus paninhos. Vocês tentam arranjar, por exemplo, com textos de panelas, círculos de canecas, círculos do que puderem,
para fazer vários tamanhos. Tenho aqui, por exemplo, um paliteiro que eu trouxe para aqui para a minha beira, que eu depois vou ver onde é que eu vou cortar este tamanho. Está-me a ligar. Sim. Mudança de planos de última hora. Vou com os meus pais e com o Gabriel ver as luzes de Natal. O Leandro vai ficar em casa, que é o que está piorzinho. Eu e o Gabriel. O Gabriel é só ranhinho, é mais estar assim, mas vou bem agasalhadinha. E vamos aproveitar para ver as luzes, porque hoje é quando vão acender o árvore de Natal daqui da Póvoa, o pinheiro. Apesar que eu acho que já não vamos a tempo de ver a contagem decrescente, mas pronto. Mas eu quero que o Gabriel veja a chegada de Pai Natal. Bi, o que é que vais ver? Boa Natal! Vais? Grande! E o que tu vais fazer? É comprar as prendas. Vais pedir as prendas? Sim, eu fico com as prendas. E vais ao colo dele com uma ruca? Sim! 5, 4, 3, 2, 1! Ele conseguiu dar um mais 5 ao Pai Natal, não foi? Sim! Ficaste feliz? Eu queria mais do que a Mini. Querias a Mini? Sim! Tu foste abraçar ao Mickey, não foi também? A Mini agora não pode ser. Olha, mas tu deste um mais 5 ao Pai Natal? Gostaste do Pai Natal? Foi! Pessoal, entretanto já viemos para casa, já estive aqui a gravar. Fala, Mini! Olha, o que é que nós vamos ver?
O Mickey, a Minnie e o Donald. E mais, e o pai? Pai Natal. Não foi? E já estive aqui a gravar o vídeo das compras, por isso é que estou aqui neste cenário. Tchau, amigos. Já... Por isso é que estou aqui neste cenário. E aproveitei que entretanto veio o Mercadão do Pingo Doce. Vou inserir aqui nos vlogs na mesma vídeo de compras, que eu sei que vocês gostam. Na altura de Natal também temos que nos alimentar, portanto. Pronto. Depois disto, vou só arrumar aqui as comprinhas e vou ver se ainda dá tempo então de fazer o DIY do pinheirinho. Vamos voltar então aqui aos nossos trabalhos manuais. Eu já adiantei aqui o corte dos tecidos. Como eu vos disse, é para cortar os tecidos em vários círculos, vários tamanhos. Eu vou-vos mostrar como é que fiz e como vou fazer o passo seguinte. Como vocês podem ver, os círculos foram assim cortados em vários tamanhos. Estão a ver que isto são vários tecidos cortados em tamanhos diferentes, até chegar ao último assim, bastante pequeninho. Pronto, agora o que é que nós vamos ter que fazer? Vamos ter que fazer a parte do fuxico em cada uma destas rodinhas, que eu vou-vos mostrar como é que se faz, que é bastante fácil e é com o mesmo método que eu fiz as abóboras. Nesta parte vocês têm que ter linha e agulha, vocês não liguem ao barulho que vocês vão ouvir o Gabriel a brincar com o pai. Então, eu vou fazer tudo com linha branca, mas vocês podem fazer com qualquer linha. Ou até vou usar esta preta, que tenho aqui mais à mão. Têm que usar sempre um pedaço bom de linha. Vou aqui enfiar na agulha. Esta é a parte que custa mais. Já está. Pronto, é para usar assim duas, dobrado, estão a ver, a linha dobrada, assim. Isto depois a linha não se vai ver. Agora o que é que nós vamos fazer? Da parte do avesso, porque nós queremos que esta parte é que fique à mostra, não é? A parte dos desenhos, nós vamos fazer a linha bar, fazer assim, estão a ver, assim, assim. Assim, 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 que é para depois, estão a ver, e passar a linha, que é para depois encolhermos isto tudo. Eu vou fazer isto tudo ao circo e já vos mostro como é que vai ficar no final. Já terminei então de alinhavar tudo até ao fim, estão a ver, e agora o que eu tenho que fazer é puxar aqui o fio e ficar tipo aqui, como eles chamam, isto no Brasil é chamado de fuxico. Fica assim, arredondado, estão a ver? Redondinho. Tentamos meter mais ou menos que isto fique assim no meio. Pronto, e só temos que cozer e temos que fazer isto a todos as nossas, aos nossos círculos de tecido. Estão a ver? É só fazerem isto a todos. Já fiz fuxicos todos, tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 fuxicos. O que é que eu vou fazer? Eu agora quero introduzi-los aqui neste pauzinho e eu vou fazer um corte aqui por baixo, mesmo na zona onde tem aqui o orifício, estão a ver? Aqui, assim, já está. E aqui vou introduzir aqui. É? E fica assim. Eu entretanto fui buscar ali um vasinho, tinha este, isto é do IKEA, eu acho que na altura custou-me 50 cêntimos, não sei se ainda estão a esse preço, mas agora vamos fazer a todos os nossos fuxicos. Vamos fazer um cortezinho aqui em baixo, a ver, aqui nesta zona, faz-se simplesmente um cortezinho com a tesoura e coloca-se o pauzinho a passar de um lado ao outro, assim. Vai ficar assim, estão a ver? E vamos fazer isto a todos. Isto é para ficar um pinheirinho assim diferente. Um pinheirinho artesanal.
Eu vi no Pinterest e eu fiquei com esta ideia guardada não sei quanto tempo na minha galeria. E estava mortinha por experimentar e fazer. Acho que vai ficar muito engraçadinho. A ver. Ele depois vai ficando assim. Agora vamos tentar aqui no outro. Tem que ser, tentar é fazer o furinho bem no meio. Houve aqui um que não fiz tão bem no meio, mas assim. A ver. Agora é este. Assim. Aqui. Falta mais dois ou três? Dois. Assim, peraí lá, que este ficou com um furo pequeno, porque isto depois tem que. Mas se vocês tiverem um pau de espetada, também dá. Eu é que estou a reutilizar um pauzinho de. Mamãe, dá para fazer xixi, mãe. Tá bem, filho. Eu vou brincar. Tá bem. Não comente nada. Agora vamos para o último. E vamos colocar aqui. Se vocês quiserem, podem fazer mais. Eu fiz com oito. Estão a ver? Fica assim o pinheirinho. Eu ainda estou a pensar se não meto mais um, mas eu acho que vai ficar demasiado pequeno, portanto, acho que não vale a pena. Fica assim. E agora eu vou com. Eu tenho aqui a cola quente e eu vou colar o pé no fundo da minha. Como é que se diz? Aqui no fundo aqui do meu vaso. Assim, vamos colar, que é para isto ficar aqui reestruturadinho e para não cair. Assim, estão a ver que ele fica, consegue segurar. E depois nós vamos dando aqui um jeitinho com a nossa. Agora, eu fiz aqui uma estrela que ela até está assim meio defeituosa, mas a graça do artesanato é essa, que isto é feito à mão, sem muitas medidas. E eu vou colocar aqui, vou colar a nossa estrela aqui na árvore, estão a ver? Então, vou pegar aqui na cola quente, vou colocar aqui na nossa, no toquinho da nossa árvore, do topo, e vou colocar aqui a nossa estrela, assim, estão a ver? Como ela está a ficar? Acho que está muito engraçadinha. E agora o que nós podemos fazer é decorar aqui esta parte. Eu vou buscar ali umas coisinhas para decorar. Se a estrela não ficar assim tão pobrezinha, eu encontrei estes brilhantes que eu tenho, assim, que é metade brilho, metade dourado. E eu vou colar umas fileirinhas à volta da estrela para ela ficar mais bonitinha de um lado e do outro. E depois eu acho que vou aproveitar e vou também decorar o vasinho com esta, com isto. Vamos lá ver como é que isto fica. Isto depois. It's white outside and the night is cold. Bem, já terminei então aqui de colocar os brilhantes na estrela, porque acho que deu-lhe aqui um destaque. E também decorei aqui à minha maneira. E assim, vocês podem meter o que quiserem. Eu coloquei uma rendinha, uma tira de tecido, brilhantes, que é para ir de encontro aqui à decoração. E esta é a minha sugestão DIY. Acho que está bonita. Digam lá, eu acho que está gira até. Aqui este pinheirinho para vocês fazerem em casa. Não é difícil. É só uma maneira. É um. Vocês terem aí retalhos em casa. Dá para fazer. Claro que se vocês tiverem mais retalhos, cortarem ainda mais, ele vai ficar mais volumoso. A ideia da estrela é ela não ficar assim tão perfeitinha, mas se gostarem mais perfeita, façam, não é? Mas pronto, o que é que vocês acharam? Eu gostei. E fica aqui a minha sugestão deste ano DIY. Eu disse que tinha um sem ser coroa de Natal. As pessoas estavam à espera de uma coroa, mas
Eu decidi fazer antes um pinheirinho artesanal e um pinheirinho do Fuxico. É assim que eles chamam. E acho que ficou fofo. Eu gostei. Pronto, olhem, este vlog vai ficar por aqui. O Gabriel hoje está super contente. Eu acho que consegui captar um bocadinho de como ele estava radiante a ver as luzes. E ele, quando a árvore lá o pinheiro acendeu e começou o fogo de artifício, ele adora fogo de artifício, estava encantado. Portanto, depois ficou todo contente porque o Pai Natal deu-lhe um mais 5. Também abraçou-se ao Mickey. Queres dizer olá, é? Outra vez. Olá, meninas. Olha, estão aqui a dizer que tu gostaste muito do Pai Natal, dos foguetes, do Mickey, da Minnie, não é? Ficaste contente e feliz hoje? Sim, pronto. Anda lá então. Pronto, e vou-me despedir então deste vloguinho por aqui. Começamos então o nosso vlog, mas da melhor maneira, assim com muito Natal à mistura. Obrigada por assistirem, um beijinho e até à próxima. Tchau! Despedir comigo então? Eu já vi que tu já sabes tudo. Anda lá. Mete aí de joelhos. Mete joelhos. Mete joelhos. Isso. Vamos dizer então. Obrigada por assistirem. Como é? Obrigada por assistirem. Um beijinho e até à próxima. Tchau!